o sol te abriga em mim. Sou teu Deus, sou tua sombra. Se te falta o pão, o vestir e o calçar, estou pra te suprir. A saúde te dou como fui no passado, o mesmo ainda sou. Te dito que ainda eu sou o Deus da providência. Confia um pouco mais, espera com paciência. Já tenho te dito que ainda eu sou o Deus da providência. Eita Deus, Ele é o Deus da providência. Glória a Deus. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Domingo abençoado na presença de Deus. Que Deus abençoe a cada um que já está conosco, os que vão assistir posteriormente. Que esse domingo seja repleto de paz. Domingo 26 de março, né? Ontem à noite, sábado, nós estivemos na igreja Wesleyana. Amém. Do Alto Sumaré, não foi, amor? Foi, amor. Eu atrapalhei você? Então, desculpa, vá. Não, Deus abençoe. Continue, vá, pastor. Vá, não. Perdão, amor, vá. Não. Continue, pastor, continue. Nós fomos fazer uma pregação, uma palavra num encontro de casais. Organizado pela irmã Aparecida. Irmã Aparecida. Tivemos lá com o nosso amado pastor Pedro, pastor Eliane, com os irmãos ali, vários pastores da Pão da Vida nos acompanharam, pastora Silvana, pastor Geilson, pastor Cício, pastora Gilvânia, pastor Nilton, pastora Lúcia, a irmã, esposa do Júnior. Do Júnior? Tinha um aniversariante da Pâmela. Irmã Pâmela, irmão Júnior. Ontem era dia do aniversário dele, né? É, estava lá. Glória a Deus. Então queremos aqui deixar o nosso abraço aos irmãos da igreja Wesleyana. Hein? Yasmin. Estava conosco o irmão Dini e sua esposa Yasmin. É. A linda Yasmin. Beijo no coração da Yasmin. Ó, Yasmin, ó. Yasmin, ó. Mas, amados, queridos de Deus, nós vamos dar sequência hoje falando sobre os frutos do Espírito. E hoje nós vamos falar sobre benignidade, né? Nós já falamos aqui sobre os frutos do Espírito. Começamos com amor, primeiro fruto, alegria, paz, longanimidade. Hoje vamos falar sobre benignidade. A benignidade no grego significa uma disposição gentil e graciosa para com as outras pessoas. Também significa excelência de caráter, de honestidade. É um atributo divino. Jesus Cristo é o nosso modelo de gentileza, pois sempre se mostrou gentil para com seus semelhantes. No caso da mulher flagrada em adultério de João, capítulo 8, versículos de 1 a 11, enquanto os homens se mostraram inflexíveis, exigentes, querendo matar aquela mulher, apedrejá-la até a morte, Jesus se mostrou benigno. Jesus disse: quem não tiver pecado, atire nela a primeira pedra. Aleluia. E nós sabemos, meus amados, que o nosso Deus é um Deus maravilhoso. Às vezes eu fico pensando, se não fosse Deus, como seria se não fosse a misericórdia de Deus, amor? Aleluia. Se nós não tivéssemos a graça da misericórdia do nosso Deus, como seriam nossas vidas? Se não fosse o exemplo de amor, de fraternidade, de perdão, o exemplo misericordioso de Deus para comigo, para com você, onde estaríamos nós? Em meio a uma vida de pecados, em meio a uma vida de erros, com certeza estaríamos condenados à condenação eterna. Mas o amor, a benignidade, as maravilhas de Deus nos alcançaram a cada dia. Isso é tremendo, né? Nosso Deus, Ele é benigno, a sua benevolência, ela é infindável, ela não tem fim. Deus é a verdadeira fonte do amor. E Jesus é o maior exemplo de benevolência, de gentileza, mesmo quando foi traído, açoitado, pendurado naquela cruz. Ele permaneceu manso como um cordeiro. Jesus venceu através do amor. Seus atos de bondade e compaixão nos inspiram a sermos como ele. É difícil? É. Mas com ele nós conseguimos. Nós temos que alcançar as pessoas com a benignidade, com o exemplo que é o nosso Deus para nós. Vamos ver aqui o que está escrito no Salmo 141, no versículo 5. Fira-me o justo com o amor leal e me repreenda, mas não perfume a minha cabeça o óleo do ímpio, pois a minha oração é contra as práticas dos malfeitores. Isso aqui está falando de caráter. Verdade. De caráter de uma pessoa que não quer o amor falso dos ímpios, mas a sinceridade dos justos. Aleluia. Isso aqui é uma coisa tremenda. Faz parte também da benignidade. Quem usa de benignidade, usa de sabedoria, usa do que é agradável a Deus, que é a sinceridade. Aleluia. Olha o Salmo 145, 9. O Senhor é bom para todos, a sua compaixão alcança todas as suas criaturas. Aleluia. Uma pessoa benigna, ela é o quê? É como está aqui no Provérbios 31, 26. Fala com sabedoria, ensina com amor. Ser benigno também é como está em Romanos 12, 10. Dediquem-se uns aos outros com amor fraternal. Prefira dar honra aos outros mais do que a vocês. Aleluia. A pessoa benigna, ela não é uma pessoa individualista, egocêntrica. Não, não é. Olha aqui, Efésios 2, 7. Para mostrar nas eras que não há de vir, a incomparável... Para mostrar no futuro... Incomparável riqueza de sua graça, demonstrada em sua bondade para conosco em Cristo Jesus. Aqui está dizendo que Deus, para mostrar a sua bondade, a sua benignidade para as futuras gerações, foi através de Jesus Cristo. Não é verdade? Aleluia. O amor de Deus através de Jesus Cristo é algo tremendo. Verdade. Olha Efésios 4:32. Sejam bondosos e compassivos uns com os outros, perdoando-se mutualmente, assim como Deus os perdoou em Cristo. Interessante que a palavra de Deus, em várias passagens, ela fala sobre perdoe como Deus te perdoou. É Deus chamando a atenção, dizendo assim: você não achou bom ser perdoado? Você não achou bom que Deus lhe perdoasse? Então perdoe também. É Deus dizendo assim: se Deus lhe perdoou, você também deve agir como ele também perdoar. Colossenses 3,12. Portanto, como povo escolhido de Deus, santo e amado, revistam-se de profunda compaixão, bondade, humildade, mansidão e paciência. Está falando dos frutos do Espírito. Aleluia. As pessoas que têm os frutos do Espírito Santo, elas são pessoas que preferem se magoar do que magoar. Aí parece assim uma coisa utópica, né? Parece assim uma coisa que a gente fala e diz: olha, falar é fácil, mas praticar é difícil. Verdade. Mas o Senhor Jesus falou sobre isso. Quando bater de um lado do rosto, oferece o outro. Quando te chamar para caminhar uma milha, caminha duas. Não é verdade? Se te pedir a capa, dá também a túnica. Aleluia. Ele ensinou a gente a ser assim. E nós queremos aproveitar aqui nesta oração da manhã, convidar você para estar conosco no culto de São Paulo Capital. Vão ser 2 cultos, com a permissão de Jesus, eu e a pastora vamos estar lá, dias 9 e 10 de abril. Dia 9 é um domingo, vai ser às 15 horas. E dia 10 de abril, às 19 horas, 7 da noite. Curas, milagres e maravilhas, Deus vai operar neste lugar. Neste culto de domingo vai estar conosco o arpista mais famoso das Américas, pastor Narciso, vai estar conosco. Uma grande festa para Jesus Cristo, e você é nosso convidado a vir estar conosco. A nossa igreja em São Paulo Capital fica na rua Doutor Zuquim, 550, bairro Santana. Aleluia. A 5 minutos do metrô. Vamos estar lá com o pastor Henrique Jorge e a pastora Aparecida. Quem é que vai estar conosco também? Vai estar o cantor Adriano Medeiros, que vai estar cantando, louvando a Deus com a sua esposa, aleluia, Manu Valcácio. Nós queremos convidar você para este momento especial e queremos pedir que você ore para Deus operar milagres e maravilhas, aleluia, nesses dois cultos de cura e libertação que vamos realizar em São Paulo, com a permissão do nosso Deus. Em nome de Jesus. Vai ser bênção do céu. E nós queremos convidar você, sua família, convidar a todos para participarem conosco, tá bom? Nós vamos agora fazer oração. E na nossa oração, nós vamos pedir o que a Deus? Vamos pedir benignidade. Sim. Vamos pedir a Deus que olhe para nós com um olhar misericordioso e derrame sobre nós do Santo Espírito coisas maravilhosas que só Deus tem para fazer. Verdade. Não podemos esquecer que o nosso Deus é um Deus santo, é um Deus que compreende nossas falhas, é um Deus que entende os nossos, sim, pensamentos, compreende que nós precisamos da sua misericórdia. Então, Igreja do Senhor Jesus que está conosco aqui agora, ore conosco. Nesta oração nós vamos pedir a Deus dizendo: Paizinho, Paizinho querido, sim, meu Deus, nós somos tão falhos. Por isso que nós precisamos dos frutos do Teu Santo Espírito. Precisamos, Pai. Precisamos do Teu olhar misericordioso. Precisamos que o Senhor olhe para nós com um olhar compassivo e que o Senhor nos banhe com o santo sangue do Teu Filho amado Jesus. Pai, Pai querido, perdoa nossas falhas, nossa pequenez. Perdoa as vezes que falhamos em sermos semelhantes ao Senhor, da forma como o Senhor nos criou. Abençoa-nos, Deus, e guarda-nos de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Senhor, abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas, que com amor no coração fazem a Tua obra junto conosco. E livra-nos, Pai, dos pensamentos do mundo. Livra-nos da influência do mundo. Sim, meu Deus. Que aquilo que para o mundo é normal seja para nós anormal, porque a Tua palavra diz que quem é amigo do mundo já se constitui inimigo do Senhor. Por isso nós pedimos, Pai, olha para nós com um olhar misericordioso, sim, e determina em nossos corações que o Teu Espírito Santo nos iluminará, nos guardará, nos protegerá e nos mostrará todos os caminhos a serem seguidos. Sim, Pai. É isso, Paizinho, que nós pedimos e agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. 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 Glória a Deus, né? Louvado seja o Teu nome. Louvado seja o nome de Jesus. Amém. Queridos amados, bom domingo, domingo especial, domingo abençoado. Daqui a pouco vamos estar na casa do Pai, em nome de Jesus, na preparação do almoço dos moradores de rua, sim, e 11 horas vamos fazer a distribuição. E 12 horas e 15 minutos vai começar a transmissão dos cortes da semana do culto do lar. À noite tem um culto da família, sim, na igreja Pão da Vida. E na próxima semana, amor, já é Santa Ceia? Não. Ainda não. É sim, amor, é. É, não, hoje, domingo, dia 26, não, mas domingo próximo é dia 2. Então, desse domingo, hoje, no próximo, é Santa Ceia. Dia 2, isso. É. Um abraço, beijo no coração, inscreva-se aqui no canal, compartilhe o nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês todos. Deus abençoe. Na paz. Obrigado. Não esqueça de se inscrever e de compartilhar e dar o seu like. Amém. Deus abençoe. Obrigado. Até daqui a pouco na casa do Pai. Vamos fazer uma chamada e mostrar como estão os preparativos do almoço para os nossos amados irmãos moradores de rua. Deus abençoe em nome de Jesus. Fica na paz.